STM Beats. Corinthians, cobrança de escanteio, pode ser perigoso. Já autorizada, mandou lá dentro, olha o Corinthians chegando! Gol! Sabe pelo lado esquerdo. Não deu pelo lado esquerdo, volta pro lado direito. Lançamento lá na frente, recebeu, Milene, driblou, mandou de cor. Meteu com o Tamires, ela é grandalhona, tem que ficar de olho nela. Giovana, por baixo só bola. Monte para carregar a bola. Abertura com a Campiolo, levantou, mandou por dentro na Grazi. Ela volta, recomeça na Campiolo. Campiolo já deixou o passe na Zanotti. Bom. Recebeu, mandou na Tipa. Tipa tenta o domínio, mas o Corinthians já consegue o corte ali com a Giovana. Mina Milene, convocada para a seleção brasileira. Giovana tenta esticar, o passe com Paulinha. Chapéu para... Para o futebol feminino. Aí vem a Ferroviária com a Aline Milene, fez o domínio, chegou bem ali a Giovana, fez o corte, já sai jogando. A dela é a Pamela. Tenta partir a Ponte Preta. Por ali, Giovana calcanha na bola. Grazi captando a equipe.